Olá, está no ar a TV Educa Ipojuca, a escola do futuro. É o momento de aprender com as aulas na TV. E a aula de hoje é de matemática para a educação de jovens e adultos, a EJA fase 1. É a nossa aula 18 de matemática, com o tema Fatos Básicos da Adição e Subtração. Eu, professor Ceneval Santana, vou levar vocês a esse embarque do aprender. Apresentando o nosso conteúdo de hoje. Vamos começar a nossa aula hoje com uma questão bem legal para resolvermos com toda a sala. Portanto, vou precisar da ajuda de vocês e participação. Vamos calcular com fatos básicos da adição e subtração. Entender um pouquinho mais sobre essas duas modalidades da aritmética. Observe o que a coruja do saber nos traz. Eu tenho 17, que a soma de 17 pode ser 5 mais 12, que vai dar 17. Eu tenho aqui na coruja rosa, ela traz também o número 17, só que a soma de 6 mais 11 vai dar 17. Já a roxinha aqui embaixo traz também que o número 17, a soma é 7 mais 10. E a coruja amarela nos traz o número 17, onde a soma é 8 mais 9. Percebam que o valor é o mesmo, 17. Porém, os cálculos de soma foram diferentes. Sendo diferentes, levaram ao mesmo resultado. Portanto, perceberam as diversas formas de formar o número 17, as diversas formas de cálculo? Você chegou a perceber? Foi usado os cálculos da adição ou subtração? Hein? Quem prestou atenção na aula vai descobrir. Que cálculo foi? Eu aumentei ou diminuí? Houve um aumento ou uma redução? Se houve um aumento, uma soma, é adição. Se houve uma redução, que é justamente uma retirada, uma diminuição, é a subtração. Se estamos juntando e descobrindo que vai dar o número 17, então fizemos uma adição. Vamos pensar. Eu tenho aqui no quadradinho 2 mais 3, que deu quanto? Deu 5. Portanto, eu tenho 2 blocos mais 3 blocos, que é igual ao sinal de igual. 5 blocos. Logo, quais outras formas com cálculos de fatos básicos da adição e subtração podemos usar? Aqui, a ilustração, a soma de 2 mais 5, 2 mais 3, que deu 5, que foram 2 blocos mais 3 blocos, que deram 5 blocos, vai ser a nossa referência para analisarmos outros cálculos de fatos básicos, tanto da adição e logo da subtração. Podemos perceber que na adição nós temos outras formas de soma que vai dar 5. Eu tenho 3 mais 2 que dá 5, eu tenho 1 mais 4 que dá 5 e 4 mais 1 que vai dar 5. Já nos fatos básicos da subtração, aí a gente tem 5 menos 2 que vai dar 3, 5 menos 4 que vai dar 1, que é igual a 1, e 5 menos 1, que é igual a 4. Percebam que na adição a gente vai adicionar. E na subtração a gente vai diminuir, haver uma redução. Fique sabendo que construir fatos básicos de adição e subtração envolve perceber que eles dizem respeito às relações estabelecidas entre números menores que 10. Por exemplo, 5 mais 2, que é igual a 7, é um fato básico de adição. Já 7 menos 2 é igual a 5, também é um fato básico, só que é da subtração. Estamos subtraindo, diminuindo. Entendendo que
vamos entender um pouquinho mais sobre esse assunto. A construção dos fatos básicos envolve compor e decompor quantidades. Compor, eu estou formando o número. Decompor, eu estou separando os números dentro das suas classes, por meio de adições e subtrações. E decorre do envolvimento de procedimentos para resolver pequenos problemas de contagem. Como é que podemos fazer isso? Conhecendo formas diversas de representação. Primeiro, a gente tem que identificar os sinais. O sinal de adição, que é o sinal de mais. O sinal de subtração, que é o sinal de menos. E o sinal de igualdade, que é os dois tracinhos, que quer dizer que é igual. Portanto, temos aqui na ilustração, em tamanho um pouco maior, o sinal de adição, subtração e mais. Lembre que a adição é a cruz, a subtração é o tracinho no meio, então vai ficar no meio da linha quando a gente escreve, não vai ficar na linha do caderno. E o sinal de igual são dois tracinhos, um embaixo do outro, para dizer que são iguais. Decompondo quantidades. Agora vamos praticar um pouco para entender o assunto na prática. Os alunos do segundo ano A, da professora Lourdes, precisam distribuir as quantidades dos objetos indicados abaixo. Vamos ajudá-los e depois escrever como ficará a adição. Primeiro, a turma aqui, ó, o grupo A, tem 6 lápis. Como é que eu posso distribuir 6 lápis e formar a nossa adição? Uma das alternativas, eu posso ter o 4 e o 2, separando lápis, 4 lápis e 2. Porque 6 é igual a 4 mais 2, não é isso? Eu tenho 4, com mais 2 eu tenho 6. Já o grupo B tem 13 livros. Como ele pode distribuir? Decompor em 10 livros e 3. Logo, 13 será 10 mais 3. Será que 10 mais 3 vai dar realmente 13? Você confirma para mim? Perfeito, realmente dá 13. Vamos treinar. Então, a gente está praticando para aprender um pouco sobre o assunto. Agora, a situação problema é o seguinte. Guilherme ganhou 8 balas de morango, sabor bem delicioso. E tem 2 bolsos no seu short para guardá-los. Mostre as maneiras diferentes que ele tem para guardar as 8 balas que possui. Faça o maior número de maneiras que você conseguir. Vamos lá? Bem, se ele tem 2 bolsos, então vamos considerar o bolso 1 e o bolso 2. A primeira maneira que a gente pode distribuir as 8 balas entre o bolso 1 e o bolso 2, a gente pode fazer a seguinte. Posso colocar 7 balas no bolso 1 e 1 bala no bolso 2. A segunda maneira, eu posso colocar 6 balas no bolso 1 e 2 no bolso 2. Uma outra maneira, que é a terceira maneira, posso colocar 5 balas no bolso 1 e 3 balas no bolso 2. A quarta maneira, se eu colocar 4 balas no bolso 1, quantas eu vou colocar no bolso 2? Conseguiu adivinhar? Perfeito, é isso mesmo. 4 balas. Já a quinta maneira, serão 3 balas no bolso 1. E quantas serão no bolso 2? É isso aí, 5 balas. A sexta maneira, eu tenho 2 balas no bolso 1 e 6 balas no bolso 2. E para fechar a nossa sétima maneira, que a gente tem de distribuir as 8 balas de morango no bolso 1 e no bolso 2, nós temos 1 bala no bolso 1, quantas vão ficar no bolso 2? Perfeito, é 7 balas. Portanto, pense rápido e calcule mentalmente. Esse exemplo agora, a gente vai calcular mentalmente mais rápido para a gente trabalhar o nosso raciocínio, chamado de raciocínio lógico, que é aquele raciocínio rápido, prático, em cima daquilo que a gente precisa calcular.
Portanto, fatos básicos da adição. 2 mais 2. Letra B. 3 mais 4. Letra C. 6 mais 3. E letra D. 4 mais 6. Pensaram? Vamos lá descobrir? 2 mais 2 é 4. Perfeito. 3 mais 4 é 7. Na letra C, eu tenho 6 mais 3, que vai dar quanto? Perfeito, 9. E vocês calcularam na letra D que tem 4 mais 6, que vai dar? Vai dar quanto mesmo? Eu tenho 6 com mais 4, 7, 8, 9, 10. É isso aí. Já nos fatos básicos da subtração, eu tenho a seguinte situação. A, 4 menos 2. B, 7 menos 4. C, 9 menos 3. E D, 10 menos 6. Quanto é que vai dar? Então, 4 menos 2 vai ser? Perfeito, 2. 7 menos 4? 4. Aliás, 7 menos 4 dá 3, pessoal. Aí foi erro de digitação, tá bom? Então, 9 menos 3 é igual a 6. E 10 menos 6 é igual a 4. Sendo assim, nos cálculos matemáticos de adição e subtração, os fatos básicos, é a gente aprender a calcular, tanto com a adição, tanto com a subtração, com números menores, e perceber que houve um aumento e houve uma redução. Vamos à revisão da nossa aula com as palavras-chave, que são fatos básicos da adição, subtração, compor, decompor, quantidades, resolver problemas e contagem. Chegou o momento do nosso desafio, o momento de aprender praticando. Portanto, coloquem o nome de vocês, a turma é já fase 1 e a nossa data de hoje, que será qual? Não esqueça de datar, que é super importante. A atividade é calcule os fatos básicos da adição e da subtração. Da adição, nós temos aqui ó, as sequências, que são letra A, 3 mais 1, letra B, 3 mais 3, letra C, 6 mais 2 e letra D, 3 mais 7. Anotou direitinho? Já na subtração, nós temos na letra A, 4 menos 1, na letra B, 6 menos 3, na letra C, 8 menos 2 e na letra D, 10 menos 7. Esse é o nosso desafio para que você aprenda um pouquinho mais sobre os fatos básicos da adição e subtração, que esse foi o tema da nossa aula de hoje. Agradeço a presença e participação e conto com você na próxima aula. Até lá!